foi o seguinte, na terceira tá dentro, tá mais forte um pouco. A última sempre mais forte um pouco. Três. Valoriza a última, valoriza a primeira. Três. Completa a última remada e faz a primeira lá na frente. Não que demore mais tempo. Corre. E aperta aí. Corre. Joga no sem pressa. Corre. Não é. É o tempo necessário. Todo mundo vai acertar. Corre. Terceira, corre. Puxar o canal aí.
Boa. Forte. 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 Voga. Muito bom. Garoto, jovem. Boa, menino. Garoto. Boa, menino. Agora a gente vai remar normal e intercalado. Só vou pedir pra vocês uma coisa. Galera, foi excelente. O foco, vocês têm que entender o seguinte. O foco nunca é remar forte. Nunca é desespero. O foco é fazer a canoa andar. O foco é deslize, o equilíbrio é muito importante. Então, tem que fazer força? Tem. Mas tem que travar pá primeiro. Tem que se equilibrar sempre. Tem que fazer de tudo para não perder quando ganha velocidade. Tudo isso vem na frente da força. Enquanto tudo isso estiver funcionando, quando a pá estiver lá no fundo, ixa, pá! Agora, você negligenciar essas outras coisas, o equilíbrio, o deslize, a sinergia para fazer força, é tiro no pé, galera. É tiro no pé. Tá? Então é manter isso aí, manter essa sinergia. E o foco é sempre o que você está pensando. Pô, é ganhar mais velocidade. É isso que a gente está pensando o tempo todo. Como é que a gente consegue? Primeiro mantendo a velocidade, com equilíbrio. Depois, fazendo força junto. Empurrando, usando o corpo. Travando a pá e usando o corpo. É isso que vai estar na mente da gente o tempo todo. É andar mais. Nunca feche o olho e vou. Cara, tem uma canoa do lado, não adianta aumentar a força. Tem que ter uma canoa do lado, competindo com a gente tem que ter uma sinergia melhor da equipe, primeiro ponto. Tem que ter uma sinergia melhor com o mar, segundo ponto. Tem que trabalhar o deslize, terceiro ponto. Fazer mais força também, mas depois que tudo isso tá ok, que a gente vai fazer mais força.
Tá ok? Ali, bebe um pouco também, ó. Eu não trouxe o suco verde dele hoje. Aí eu vou fazer como? Eu vou sair ali, vai balançar, galera. Então, mantenha o equilíbrio. Olha o mar. Bebe um pouco aí, Xena. Eu tenho ali, deixa eu só fazer um xixi aqui, ó. Vamos tentar pegar o backwash que bate lá no forte. Depois. Vai balançar ali, relaxa. Não adianta acelerar a remada. O voga tem o tempo que ele precisa para fazer uma boa remada, um bom apoio, um bom empurrão. E se ele vai fazer no tempo que ele precisa, vai ser o tempo que a gente precisa também. Não tem que atropelar ele. Entendeu? As coisas não são feitas nem rápido, nem devagar. Não calcula, faz bem feito, se apoia bem, empurra bem. Se você estiver um pouco atrasado, é só sair junto. Se a sua